e eu utilizei simplesmente ó, um pedacinho aqui ó, de tampa de caneta. Olá gente, Adelmo Gêmeos aqui para mais esse vídeo para o canal, e hoje eu vim mostrar como se resolve um defeito bem comum nesse tipo de ventilador, que ele fica fazendo barulho. É o ventilador da Ventisol. Eu vou girar a câmera aqui ó, para mostrar ele fazendo barulho. Nós vamos desmontar e eu vou mostrar o passo a passo aqui como que a gente faz o procedimento. É bem simples, qualquer pessoa pode estar fazendo em casa. Já coloquei o ventilador aqui na tomada. Eu vou ligar aqui ó, para mostrar o barulho que ele fica fazendo, ó. Tá ligado? Ó. A hélice, ó, a hélice, ela tá pegando aqui, ó, nessa parte, por lá de dentro aqui, ó, nessa grade aqui de plástico, ó, aí ela fica fazendo esse barulho, ó, ó. Deixa eu desligar. Desliguei. Aqui é o seguinte, gente, ó, não sei se vai dar para vocês perceberem aí, ó, ó, a gente nota que a hélice, ela tá um pouquinho, ó, inclinada assim, ó. Como ela tá um pouco inclinada, ó, aquela parte aqui de cima da hélice está pegando, ó, aqui, ó, nessa grade de plástico aqui por dentro, ó lá, ó, a parte de baixo, ó, ó, se a gente for ver o alinhamento aqui, ó, a parte de baixo, ó, a hélice está como se fosse assim, ó, inclinada. O que que nós vamos fazer? Nós vamos desmontar. Eu vou colocar um calço aqui, ó, uma pequena arruela de plástico. É bem simples, gente, para poder fazer essa grade aqui, ó, de plástico, dar uma inclinada também assim, ó, para tentar acompanhar lá, ó, a posição da hélice. Se de tudo a gente colocar o calço aqui e não resolver, nós vamos jogar a hélice um pouquinho para frente. É tudo bem simples. Deixa eu mostrar aqui o passo a passo. No caso, este daqui só resolveu quando eu coloquei um calço aqui e joguei a hélice um pouquinho para frente. Beleza? Aqui é bem simples, gente, ó. O calço, e eu utilizei simplesmente, ó, um pedacinho aqui, ó, de tampa de caneta. Eu peguei uma tampa de caneta assim, ó, tirei um pedacinho daqui assim, ó, daqui, ó, para poder utilizar aqui, beleza? E a hélice, para jogar um pouquinho para frente, eu vou mostrar um macete que eu fiz ali, ó, perto do eixo, ó, lá perto do eixo lá, ó, ela tem um guia para encostar na parte, tipo na parte metálica. Eu vou mostrar como é que eu fiz, beleza? Para desmontar aqui, ó, tem dois parafusos, ó, um aqui e outro aqui, ó, na parte de baixo. Vamos utilizar uma chave Phillips assim, ó, comum, remover esses dois parafusos para a gente poder tirar essa grade da frente aqui, ó. Tirei um. Aí, ó, muito simples, ó. Retirei o outro. Agora, para remover essa grade aqui da frente, ó, ó, tem essas presilhas assim de plástico, ó. Nós vamos, ó, destravar, ó. Tem umas que a gente destrava assim e tem outras que a gente destrava pra lá assim, ó, ó. Aí, ó, destravou essa aqui, ó. Ela vai destravando todas, ó. Aí tem essa aqui também, ó. Aí é só ir puxando, tá vendo, ó? Já soltou. Aí destrava aqui, ó. Soltou aqui, ó. Tá vendo? Já tirou essa grade aqui da frente. Aí agora aqui, ó, ó, o defeito, gente, é porque, ó, como a hélice, ela tá um pouquinho inclinada assim, ó, a gente nota que essa parte de cima fica pegando aqui, ó, nessa grade de plástico. Não sei se vai dar para vocês perceberem aí, ó, aqui na parte de plástico tá até marcado já, ó, de tanto a hélice passar assim, ó, e pegar, ó, ó. Aí já até marcou aqui, ó. Nós vamos fazer o seguinte, ó, nós vamos jogar essa grade aqui, ó, essa parte aqui de plástico, inclinar ela um pouquinho assim, ó, tá vendo? Para poder tentar alinhar assim. Se de tudo não resolver, nós vamos jogar essa hélice um pouquinho para frente.
para poder remover essa hélice, tem essa parte aqui, ó, que ela é de rosca. Para a gente remover ela, nós vamos girar no sentido horário, como se estivesse apertando. Porém, aqui, como é um eixo de um motor, é no sentido horário para poder tirar. Aqui mesmo, ó, tem até aqui, ó, indicando, né, apertar para cá e afrouxar para lá. Ou seja, nós vamos afrouxar, nós vamos retirar. Aí a gente segura com a mão aqui na hélice e com a outra a gente, olha, gira no sentido horário, assim, ó. Tudo simples, qualquer pessoa pode estar fazendo em casa. Olha, removeu essa peça aqui. Agora nós vamos remover a hélice. Tiramos a hélice. Para poder retirar essa peça, gente, ó, nós vamos colocar um calço aqui, ó, aqui atrás, ó. Nós vamos colocar o calço aqui atrás, ó, entre essa peça aqui, ó, essa grade de plástico e a parte do plástico aqui de trás. Para a gente remover essa peça aqui de plástico, aí tem essa outra peça aqui, ó, que ela é de rosca também. Essa daqui, para a gente tirar, já é no sentido comum. Para retirar é no sentido anti-horário. É assim, ó, ó. Retirei. Para retirar essa grade aqui, ó, é só remover assim, muito simples. Aqui, gente, como eu mostrei para vocês, ó, eu peguei uma tampa de caneta, tá vendo, ó? A tampa de caneta tava aqui assim, ó. Aí, ó, tava a tampa de caneta. Eu simplesmente retirei, ó, um pedacinho assim, ó. Aí eu vou basear em outra aqui, ó. Aí, ó, a tampa de caneta tava assim, ó. Aí eu retirei esse pedacinho, mais ou menos da largura dessa parte aqui, ó, da tampa da caneta, tá vendo? Vocês podem até medir assim, ó. Ó, nessa parte aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui da frente da tampa da caneta? Aqui, ó. Essa arruela que eu retirei aqui da tampa da caneta. Opa! Aqui, ó. É assim, ó. Tá vendo? Mais ou menos dessa altura aqui, ó. Vocês podem medir como um base. Aqui, assim, ó. Tá vendo, ó? Se ficar um pouquinho mais larga ou um pouquinho mais estreita, não tem nada a ver não, gente. Que aqui não é tudo sob medida não, beleza? Aqui, ó. Agora nós vamos colocar essa pecinha. Tem um eixinho de plástico aqui, ó. Tá vendo? Aí nós vamos colocar ela aqui assim, ó. Ó, colocamos para a hora que aquela peça de plástico encostar aqui, a parte de baixo ficar um pouquinho mais inclinada assim, ó. Aí eu já deixei essa arruela aqui, ó, um pedacinho da tampa da caneta. Agora eu vou colocar, para colocar essa grade de volta, ó, a gente percebe, ó, que na parte de cima aqui tem 2 furos e na parte de baixo só um. Olha, ó, aqui na parte de cima tem, ó, essas duas pontas aqui de plástico, ó. Então, aqueles 2 furos ficam para cima. E o um que fica para baixo aqui é onde nós vamos colocar a arruela. Assim, ó. Aí, ó, os 2 furos vai ser encaixado nas 2 pontas de plástico de cima. Aí, ó. Ó como é que fica, ó. A arruela, ó. Olha, essa parte aqui, ó, ela fica um pouquinho assim, ó, lá por causa da arruela, tá vendo? Encaixei. Vamos rosquear essa parte aqui, ó, de plástico. Para rosquear é no sentido horário. Essa aqui é diferente daquela lá da frente, ó. Vamos rosquear ela aqui. Aí, ó, rosqueou. É bem simples, tá, gente, ó. Rosqueou. Aí, ó. Agora, vocês vão fazer assim e vão montar. Aí vocês vão encaixar a hélice e vão testar. Se resolver o barulho, ok. Se mesmo assim ainda não resolveu, aí vocês vão vir aqui, ó. Nessa parte aqui desse eixo aqui, ó, da hélice, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ó, aqui ele tem um guia, tá vendo? Esse guia aqui, ó, esse rebaixo que tem, isso aqui já vem de fábrica. Esse rebaixo, ele encaixa nessa parte aqui, ó. Aqui, não sei se dão pra vocês verem, ó. Ele tem tipo uma peça aqui, ó. Ó. De metal. Aquele rebaixo, ele vai encaixar aqui, ó. Pra poder, quando o eixo girar, a hélice girar junto. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar um estilete, alguma coisa assim, ó. Deixa eu procurar um estilete aqui. Aí, vocês vão pegar um estilete, ó. E ó, vocês vão deixar esse rebaixo aqui do jeito que tá vendo esse aqui? E vocês vão assim, ó, o rebaixo original, ele tá assim, tá vendo? Assim, ó, o
rebaixo original tá assim. Aí vocês vão fazer outro rebaixo assim, tá vendo? Para poder esse rebaixo que vocês fazem aqui, ó, vocês podem pegar um estilete, ó, e dar uma, ó, assim, gente, ó. Ó, pega o estilete, corta um pouquinho assim, ó. Tá vendo aqui? E aqui, ó. Ou seja, para esse rebaixo que vocês fazerem, ficar um pouco mais raso do que esse original, porque esse aqui vocês não vão usar não, ó. Aí agora, quando encaixar a hélice aqui, deixa eu mostrar, ó. Tá vendo aquela pecinha de ferro? Deixa eu girar aqui para ficar melhor, ó. Olha, a pecinha de ferro tá aqui. Em vez de colocar a hélice com esse rebaixo largo, ó lá, ó, virado aqui, ó, para pecinha de ferro, vocês vão colocar com esse rebaixo que vocês acabaram de fazer, esse rebaixo mais raso, assim, ó. Eu vou pegar o celular aqui para mostrar para vocês como é que vai ficar. Deixa eu ver aqui. Ó lá, tá vendo? Ó lá, ó. Ó lá, ó, aquele rebaixo original, né? O rebaixo mais fundo. Ó lá como é que ele fica. Aí vocês vão pegar, ó lá o rebaixo que eu fiz aqui com o estilete, tá vendo, ó? Esse aqui, ó. Esse menorzinho aqui do lado de cá. Eu tô falando aqui, tá, gente? Esse rebaixo ali, ó. Lá no eixo e nessa peça de plástico aqui, ó. Ó o que vocês vão fazer aqui, ó. Ó, vão retirar a hélice assim, ó, e girar para poder encaixar. Deixa eu fazer aqui, para mostrar para vocês aqui como é que vai ficar. Aí, ó, retirei. Agora nós vamos encaixar nessa direção assim, ó. Ó lá, aquele rebaixo mais raso para ficar no rumo da hélice, assim, ó. Tá vendo? Olha lá como é que ficou, ó. Olha lá, aquele agora ficou aquele rebaixo mais raso, ó. Olha lá, aquele rebaixo original ficou aqui de lado. Aí nós fizemos esse, ficou aqui, ó. Aquele rebaixo mais raso. Porque dessa forma a hélice veio um pouquinho para frente. Olha, dá pra gente ver que já ficou mais alinhado, tá vendo? Ó, como nós colocamos aquela arruela aqui, essa peça de plástico deu uma inclinada assim, já acompanhou o alinhamento da hélice. Quando nós jogamos um pouquinho para frente assim, ó, aí agora não pega mais, ó. Tá vendo? Vou montar aqui, ó. Aí para montar, basta colocar essa peça, isso aqui, ó. Agora é no sentido anti-horário. Aqui eu tô com a mão só, que a outra eu tô segurando o celular, gente, eu tô segurando a hélice com esses dedos aqui, ó, e com esses dois aqui eu tô rosqueando, porque se não segurar, aí às vezes ela gira direto assim, ó, aí não tem como. A gente tem que segurar com os dedos assim, ó, a hélice. No caso, vocês podem segurar com a mão, segura a hélice, e com a outra vem aqui e rosqueia assim, ó, no sentido anti-horário, para rosquear. Aí, ó, rosqueou, apertou. Agora vou colocar a outra parte aqui da frente pra gente testar. Para encaixar aqui, gente, ó, tem um nome aqui, ó, Ventisol. Aí é certinho, ó, virado para cima assim, para não ficar errado. Aí encaixa aqui, ó, da mesma forma que nós desencaixamos, ó. Ó, tem as travinhas, é só encaixar. Só apertar, encaixou. Agora vem com os dois parafusos e vamos fixar aqui, ó, essa grade da frente na grade de trás. Tudo muito simples. Aqui, ó, rosqueei. Agora vamos testar. Vou colocar aqui, ó, na tomada. Tá na tomada. Vou ligar. Aí, ó. Tá vendo? Parou aquele tá. Aí, ó. Beleza, gente? Vou desligar aqui. Esse é um vídeo simples. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe nosso vídeo. Eu vou fazer outro vídeo também, gente. Eu vou deixar o link aqui na descrição, que é como desligar um ventilador desse no tempo programado. Tipo assim, ó, tem gente que gosta, na hora que vai dormir, deixa o ventilador ligado. Porém, às vezes de madrugada começa a fazer frio e a pessoa às vezes fica com preguiça de levantar para desligar. Tem um procedimento que a gente usa, um time temporizador bem simples também. Eu vou
tá explicando para vocês como é que a gente liga um ventilador desse. A gente pode programar a hora que quiser, para desligar na madrugada, qualquer hora. Muito simples, porém é bem interessante. Joia, gente? Qualquer dúvida pode estar deixando aqui nos comentários. Eu farei questão de responder. Deus abençoe. Até o próximo vídeo.